Olá, amigos da Boc News TV. Nós estamos iniciando uma nova edição do Jornal em Foque, a primeira deste ano de 2016. Estamos recebendo, com muito prazer, o deputado estadual Caio França, do PSB, Partido Socialista Brasileiro. Eu gostaria de começar essa entrevista, deputado, falando exatamente sobre o gravíssimo problema econômico, a crise que o país atravessa e que afeta, evidentemente, os municípios, onde as demandas principais acontecem e os municípios acabam ficando com a menor fatia do bolo da receita. E nesse aspecto, os munícipes sofrem muito diante de um momento de crise. Diante desse cenário, deputado, qual é a sua expectativa para este ano de 2016? De dificuldades? Obrigado pela presença, deputado. Que agradeço, Chico, a oportunidade. Sem dúvida, eu acredito num ano complicado. O ano 2016, em especial o primeiro semestre dele, acho que será um ano ainda, a gente não terminou a discussão ainda política do país, né? A questão do impeachment, da presidente Dilma e de outros mandatários, como o presidente da Câmara, o presidente do Senado. Então isso também atravanca um pouco, virar essa página. Portanto, eu acredito que esse primeiro semestre de 2016 será um ano ainda bastante complicado, com recessão, desemprego, que preocupa muito, a inflação, o baixo consumo. E tudo isso, como você falou, afeta muito todo mundo, mas em especial os municípios. Sim. Eu convivo hoje com diversos prefeitos, tenho diálogo frequente e chega a dar pena de muitos deles. É claro que a gente vive aqui numa região onde a maioria dos municípios ainda tem as suas contas melhores, mas eu convivo, por exemplo, com o prefeito do Vale do Ribeira, Chico, que chega a dar pena dos prefeitos, de verdade, porque eles não conseguem, falam, deputado, mas eu não tenho a menor condição de quitar o próximo salário do servidor e tal, e você fica numa situação um pouco inerte, porque obviamente você não consegue também trazer recurso para isso, para essa finalidade. Então, é uma situação muito delicada, mas ao mesmo tempo, eu penso que a gente tem que passar pelo menos uma esperança para as pessoas. Claro. Eu acho que o país já viveu momentos muito difíceis também ao longo dos anos, e a gente soube superar tudo isso, de alguma maneira. Então, eu acredito que ainda a gente consiga superar tudo isso com muito trabalho, aí sim, com uma demonstração clara para o setor privado de que é possível investir no país, de que as coisas vão melhorar a partir do próximo semestre, com mais demonstrando com mais clareza quais são as regras do jogo em especial. Sim. E aí, tanto o governo federal, o governo estadual e os municípios, claro, fazendo aí uma parceria independente da questão partidária, eu acredito que esse possa ser um caminho para pelo menos a gente conseguir terminar bem esse ano 2016, que é um ano ainda com muitas agravantes. Tem eleição. Eleição no segundo semestre. Segundo semestre, portanto, o poder público para praticamente no mês de junho, porque os prefeitos não podem mais licitar, não podem fazer nada que não fizeram nos últimos três anos. Mas por outro lado, é uma renovação de esperança. Mas ao mesmo tempo, exatamente. Cria pelo menos uma expectativa nas cidades onde as coisas não caminham bem. Para a Câmara, enfim. Exatamente, de dar uma oxigenada também na vida política dos municípios, e eu penso que isso pode ser positivo. Temos Olimpíadas no país também. Sim. Que é uma, enfim, não deixa de ser uma grande festa do esporte. O maior evento mundial. Claro, e por mais que as pessoas reclamem, mas eu pelo menos penso que é importante que a gente consiga também trazer grandes eventos para o país, demonstrando que a gente também tem condições de fazer isso, assim como fizemos na Copa do Mundo, enfim. Então, eu espero aí e torço muito e trabalho dentro da minha competência aqui para que o ano 2016 possa ser um ano melhor, mas jogando bem aberto para as pessoas, o primeiro semestre será um ano, será um semestre de muita dificuldade ainda, onde os prefeitos em especial têm que ser muito duros muitas vezes, têm que ser muito coragem para tomar medidas. E pelo menos, eu falo muito assim, e ser transparente, né, explicar o porquê dos cortes aqui, vira dos cortes público ali. Exatamente. O que não pode é se esconder no gabinete e aí, enfim, a população não sabe direito e sempre espera dos políticos, pelo menos, uma esperança, né? Claro. Você falou no primeiro semestre muito difícil, eu concordo, mas no segundo semestre teremos eleições municipais em todo o país, eleições para prefeituras e também para as câmaras municipais que serão renovadas. E nesse aspecto, deputado, a pergunta se impõe. A nossa região também sofre os efeitos da crise econômica, enfim, é evidente isso, e particularmente o município de São Vicente. É
um município que está enfrentando muitas dificuldades, há problemas em honrar compromissos com credores, com os salários dos servidores, que vem enfrentando muitas dificuldades. A administração do prefeito Billy vem enfrentando essa dificuldade e entra no seu último ano diante deste quadro. Pergunta ao senhor, o senhor foi candidato na última eleição. Essa situação, esse cenário em São Vicente de dificuldades, não lhe motiva a disputar a eleição? Chico, olha, todos sabem, eu vivo em São Vicente, devo toda a minha trajetória política à cidade de São Vicente, que foi quem me deu a oportunidade e que confiou em mim. Mas eu penso que esse também é um momento de responsabilidade, de arcar com os compromissos que nós temos. Eu tenho muita vontade e tenho tentado colaborar muito com a minha cidade desde o começo do nosso mandato. E eu penso que a maior atitude que eu tenho para poder provar para a cidade, né, que eu tenho compromisso e que eu pretendo colaborar é permanecer na Assembleia. Eu penso que esse é um dever que eu tenho com as pessoas que acreditaram em mim, sim, em especial na cidade de São Vicente, que precisa muito, sempre precisou e vai precisar sempre de ter um elo de ligação entre o município e o governo do estado, para trazer recursos, para poder influenciar o governo do estado, os secretários estaduais em relação ao problema que a gente vive hoje na cidade. Então, por mais que algumas pessoas, alguns agentes políticos da cidade acabem tentando influenciar, eu tenho isso muito claro para mim, não disputo a eleição. Não será candidato, portanto. Não serei candidato, mas o nosso grupo terá um candidato, sim. O Pedro Gouveia, vereador, hoje é o candidato. Mas é do PMDB. É do PMDB, mas tem laços históricos conosco, já foi do PSB, foi pro PMDB por uma circunstância no período eleitoral da última eleição. E é muito mas nós bem... vamos ter uma janela aí, será que nessa janela não dá para... Porque vai ficar... É estranho, deputado, permita-me. Claro. É estranho que o PSB, que é o partido que sempre que está à frente, que lidera, vamos dizer, o movimento político em São Vicente, não tenha candidato. Sim. Não lhe parece? Olha, eu penso que essa é uma decisão, sabe, Chico? Eu disputei a eleição de prefeito e eu posso te garantir que tem muitas coisas que não adianta a gente ficar palpitando muito. A decisão é pessoal do candidato. A gente, sim, tem a definição de que ele é o melhor quadro hoje para disputar a eleição na cidade. O partido que ele vai disputar, até o PSB demonstrando humildade e reconhecendo que nem sempre os melhores quadros estão no nosso partido. E eu penso que ele terá essa oportunidade de poder escolher. Eu não tenho problema nenhum que ele dispute a eleição pelo PMDB, que é um partido importante para o país, um partido grande, enfim... E que vai poder ajudar também a cidade, ainda mais caso ele vença a eleição pelo PMDB. Mas é uma decisão muito pessoal dele, uhum, e assim, a gente vai respeitar a decisão que ele tomar junto com o grupo dele. Então não teria problema nenhum em apoiar um candidato que não seja necessariamente do PSB. Então hoje o candidato do grupo político, do deputado Márcio França, do deputado Caio França, o deputado, ex-deputado, mas sempre deputado Márcio França, hoje vice-governador, secretário de Estado de Ciência, Tecnologia e Desenvolvimento Econômico. Mas, de qualquer forma, o candidato hoje é o vereador Pedro Gouveia, do PMDB. O vereador Pedro Gouveia, e eu reforço sempre, né, Chico? Eu fui vereador, eu sei o quanto é difícil você ficar na vereança durante todo o mandato, na oposição, fazendo críticas duras, mas apontando algumas soluções para o prefeito. E o Pedro teve essa postura, né? Ele conseguiu aí permanecer no campo... Ele venceu a eleição no nosso campo político, né? E se manteve durante esse período. E foram poucos que tiveram essa mesma postura. A gente compreende, respeita, mas também há de se valorizar aqueles que permanecem durante todo o mandato na oposição. E o Pedro, dos que estão se desenhando como pré-candidatos a prefeito, é o único que desde o início manteve a postura de oposição ao prefeito Billy, respeitando a eleição, o voto aberto à população de que fez o prefeito Billy prefeito. Mas sempre pontuando e mostrando os caminhos diferentes da postura que o prefeito Billy tem tomado. E, como disse, de todos os pré-candidatos que se desenham na cidade hoje, todos eles já partilharam do governo com Billy, diferente do Pedro, que faz parte do nosso campo político. Portanto, na oposição. Exatamente. Deputado, o senhor está completando, ainda não completou, vai completar apenas em março, o primeiro ano do mandato como deputado estadual, uma nova experiência para o senhor. Qual é a avaliação, qual é o balanço que o senhor faz desse primeiro ano? Olha, é claro que toda essa crise que a gente falou no início do programa afeta também o parlamento, porque a gente depende muito do bom relacionamento com o governo estadual, do governo estadual estar com condições de fazer a liberação das emendas que
que a gente Sim. tem, no nosso caso, Chico, diferente do Congresso, as emendas não são impositivas ainda. É. Portanto, dependem ainda... Deveria ser, hein? Deveria ser. Essa é uma boa luta, hein? É uma tarefa que nós vamos ainda debater nesse ano. Eu acredito que seja um caminho meio sem volta, porque quando acontece no Congresso, é natural que natural, se repita claro, nas outras assembleias. Mas ainda não, então, as emendas parlamentares, algumas delas foram honradas, outras ainda não. Mas, de qualquer maneira, um momento assim meio... complicado da economia, isso acaba afetando a gente, mas para mim eu penso que foi uma experiência importante esses 9 meses primeiros aí de Assembleia. Eu ocupei algumas posições estratégicas na Assembleia, sou vice-presidente da CCJ, que é a Comissão de Constituição e Justiça, mais que importante é a principal comissão da Casa. Da Assembleia. Uhum. Eu coordeno aqui a Frente Parlamentar de Apoio da Baixada Santista e Vale do Ribeira, que é uma frente que congrega aí todos os municípios, a gente tem feito várias atividades. Sou vice-líder, Chico, do primeiro bloco instituído na Assembleia ao longo desses últimos 40 anos, que tem 27 deputados. É, imagina, a Assembleia, diferente do Congresso também, não trabalha com blocos parlamentares. Sim. Sempre os partidos se desenharam, cada um conforme somente a sua bancada. A gente conseguiu juntar um grupo grande de partidos que, claro, dá apoio ao governo do governador Geraldo Alckmin, mas também consegue se posicionar em muitas das vezes Sim. em alguns projetos importantes. Em especial para a região aqui... consegui trazer uma grande notícia, que eu acredito, em especial para os moradores de São Vicente, que é um antigo sonho nosso, do AME Mais, que é o Ambulatório Médico de Especialidade. Nós já Sim. temos isso em Praia Grande, em Santos, e há muitos anos vínhamos brigando para que o Estado pudesse entrar diretamente na nossa cidade. E a gente teve a posição afirmativa em dezembro do secretário da Viuip, do governador Geraldo Alckmin, e em março a gente começa a obra do AME Mais em São Vicente, que vai solucionar é uma boa parte, uma grande notícia, Chico. E num momento muito difícil da saúde pública, Sim. em São Vicente ainda mais, nós não temos um equipamento ainda que não seja custeado pela prefeitura, e os que estão custeados hoje têm problemas com servidores, com falta de medicamentos. Então, o AME Mais, Chico, vem para ajudar muito, porque não tem nada da prefeitura. Não tem o espaço da prefeitura, funcionários não serão pela prefeitura, equipamentos e medicamentos não serão pela prefeitura, tudo 100% pelo governo do estado. E é um AME que, diferente dos que a gente tem na região, ele também fará cirurgias. Então, essa é uma grande notícia. É, além das emendas que a gente conseguiu destinar, aí foram mais de R$1 milhão para a cidade de São Vicente, recursos para Santos, Praia Grande e outras cidades Sim. aqui da região também que foram beneficiadas com nossos recursos. É, mas acho que 9 meses aí de aprendizado, bons contatos com o governador, com os secretários de Estado, para mim foi bastante importante. Alguma dificuldade na Secretaria de Desenvolvimento Econômico, Ciência e Tecnologia? O secretário não me atende muitas vezes, mas a gente dá um puxão de orelha. Há um pouquinho mais de facilidade pela proximidade, mas brincadeiras à parte, claro, acho que uma secretaria importante também para... para o governo, a mais importante do estado, com universidades, com a rede do Centro Paula Souza, que tem as ETECs e FATECs. Nós estamos remodelando aqui a FATEC e ETEC de Santos, vai estar num outro prédio. E sobretudo, né, deputado, nesse momento de crise. Pois é. Ou seja, a questão do desenvolvimento econômico ela é vital. O governador Alckmin, inclusive, tem anunciado, assim, público, diversas entrevistas, que é um momento de contingenciamento de recursos, de economia. Né? E nesse aspecto a criatividade tende a aparecer. E o caminho é realmente a área de ciência, tecnologia e desenvolvimento econômico. Que é aí a economia criativa, que também Sim. é muito falado hoje, que é usar a habilidade das pessoas para poder, né, através de software, através do próprio, de repente, talvez aqui na região como a nossa, Caiçara, artesanatos, que possam emergir nesse momento, moda, culinária, tudo isso tem muito a ver com esse momento que o país passa e a Secretaria tem a tarefa também de fomentar tudo isso. É, tem as universidades que, enfim, a USP, Unicamp, Unesp, enfim, toda essa rede super intelectual, mas... tudo isso, claro, tem um custo muito alto, né? De cientistas, de materiais. Então, é nesse momento também que a gente precisa valorizar aí a capacidade individual do ser humano. E eu penso que a Secretaria também tem essa tarefa de poder induzir tudo isso. Claro. Então, uma responsabilidade grande. Tem os cursos do Via Rápida, que também aqui para a região nós estamos conseguindo trazer um grande número a partir desse ano de 2016. A gente vai fazer a divulgação disso ainda, começa também em março. O trabalho da FAPESP, por exemplo, a Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de São Paulo, fundamental, sobretudo nesse período. O IPT, que tem uma outra responsabilidade de fazer diagnósticos aí,
sabe, que faz não só para o poder público, mas também para o privado, as principais que fazem veículos, né, da indústria do automobilística, montadora, utiliza o IPT por diversas vezes, demonstrando que não é só o poder público que faz, né, mas o próprio setor privado reconhece no IPT a excelência do serviço, claro, prestado. Excelente serviço nessa área. Acho que o governo do estado de São Paulo, com todo esse momento difícil, ainda acaba sendo aí a principal locomotiva do país, e o governador é muito sensível nesse momento. Ele é um cara, todo mundo reconhece nele diversas adjetivos, mas eu penso que o que mais ele consegue transparecer é a questão mesmo, enfim, da sobriedade, dessa questão de contingenciamento mesmo, de demonstrar seriedade, né? Seriedade na coisa pública. Uhum. Por isso a gente enxerga nele uma esperança também aí pro futuro. Aliás, o PSB está à disposição do governador Alckmin para 2018, não está, não? Olha, a gente sempre... Acho que tudo na vida, você passa a conviver e convencer as pessoas. Acho que o governador, ao longo do tempo também, tem percebido em outros partidos também uma certa liberdade que, às vezes... Uma afinidade que no próprio PSDB, às vezes, encontra dificuldade. Porque é natural, Chico, um partido tão grande como o PSDB, sim, tem muitas lideranças e muita força. O Aécio, em qualquer pesquisa, sim, hoje, é pelo recall que ele tem, acaba sendo o principal nome. É. Mas eu enxergo que o fato do ex-governador Aécio Neves ter perdido na sua casa, isso é muito complicado de você, numa campanha futura, você conseguir explicar isso para as pessoas. Então, eu penso sem que, falar, claro, no senador Serra, hein? Sem falar no Serra ainda. Em outros nomes, sim, aí, claro, no Beto Richa, que é governador, claro, do Paraná. Mas eu acredito muito que o governador Geraldo Alckmin está preparado para o desafio de disputar a presidência da República. E, claro, o primeiro caminho dele é dentro do PSDB. E a gente vai trabalhar para que isso aconteça. Agora, é natural também que ele possa ter outras opções. Possibilidades, né? Claro, né? Então, eu acho que serve como isso, mas sem dúvida sempre preservando a história dele dentro do PSDB. Claro, enfim, ele é fundador, histórico no partido, ajudou muito o partido a crescer aqui no estado de São Paulo. E acho que vai ser sempre a primeira opção dele. Agora, acho que os partidos aliados também têm essa tarefa, essa responsabilidade de poder abrir algumas portas. À disposição, portanto. Exatamente. Deputado, nós estamos já nos aproximando do final do programa, passa muito rápido, mas eu queria a sua avaliação a respeito de um outro tema que preocupa muito a toda a população brasileira, e aqui a nossa região não é diferente, o senhor falou em saúde, mas outra questão é a segurança pública. Há muita queixa sobre segurança, enfim, tivemos um final de ano, pelo menos aqui em Santos, tranquilo, mas de qualquer maneira há problemas sérios, sobretudo na região. O que é que tem sido feito objetivamente, concretamente, em termos de na área da segurança, de cobrança pela Assembleia, enfim, no sentido de que tenhamos essa prioridade, se não resolvida, mas pelo menos com grandes possibilidades de você ajudar mais a população? Eu acho que tem duas vertentes aí, Chico. A primeira delas, e a gente tem feito isso com ênfase, a questão da cobrança da ampliação de efetivo e da melhora da tecnologia. Por exemplo, eu fui o relator, Chico, na Assembleia, do projeto que cria a DGEC, que é a hora extra do policial civil, que não tinha ainda, sim, no governo do estado. Então, a gente, a partir desse ano, já tem a possibilidade de ter os policiais civis também, assim como a Polícia Militar já tem a sua jornada extra, uhum, a Polícia Civil também terá essa possibilidade. É um caminho. E, claro, ampliação de efetivo, a questão da inteligência, a gente está aqui, o secretário esteve recentemente aqui, a gente, uhum, faz muita cobrança, tem um cinturão hoje na Baixada Santista, em todas as entradas da pista da Imigrante, da Anchieta, com relação aos carros roubados, portanto, todas as placas que entram e saem da Baixada estão sendo monitoradas para que todos os carros que, de alguma maneira, sofreram roubo, furto, e que são utilizados para esses fins, que possam ter o seu monitoramento. Mas também, Chico, aí acho que vale uma reflexão. Há também que se fazer algo em relação a quem são essas pessoas que estão marginalizando e tal. Aí também está um foco que é importante ser pensado. E aí o governo do estado criou, através de um projeto de lei aprovado por unanimidade pela Assembleia, um projeto que vai, assim como nós tivemos já em São Vicente lá atrás, o GEPOM, que dá oportunidade para os jovens de 18 anos até os 20 anos, para que ele possa colaborar com o governo do estado na questão da segurança pública e ter uma oportunidade de vida, né? Então serão 10 mil jovens nessa primeira jornada. A partir de 2016, já 10 mil jovens, sim, que entrarão
nesse projeto, um projeto social, assistencial, e que visa tirar aqueles que estão em mais possibilidade de risco, que estão mais vulneráveis, né? Na verdade, ao longo da sociedade. Então, a gente acredita muito que esse também é um caminho. Então, são duas vertentes. A questão da polícia efetivamente na rua, coibindo crimes, e também a questão de oportunizar. E aí, uma outra coisa paralela a isso, que ainda não é competência nossa, mas que a gente precisa também deixar bem claro, é a questão da impunidade. E isso passa pela nova legislação, claro. Um código de processo penal super arcaico, antiquado, antigo, e que muitas vezes dá muitas brechas para que aqueles que cometem algum crime acabem protelando uma prisão, enfim. Então, um grau de recurso, né? Muito grande, enfim. A questão, que ainda deixa as pessoas muito desconfortáveis, às vezes muitas regalias, né, para alguns quadros que não tem mais possibilidade de estar na rua com convívio público, porque infelizmente, né, não tem condição disso. Nós estamos lá num projeto, eu acho muito difícil de dar certo, mas eu penso que seria uma grande solução. O Congresso tem muita força política que pensa diferente. Sim. Qual que é a nossa sugestão? E já existe um projeto tramitando, nós tivemos um grupo de deputados indo a Brasília para isso. Para transferir alguma das competências do Código de Processo Penal para as Assembleias Legislativas. É um projeto, é muito difícil de que um legislador ele transfira a competência para outro ente. Mas é também um caminho, porque o Congresso Nacional, Chico, são 513 deputados, é difícil você encontrar uma solução. É uma reforma política, pois né? Pois é, são muitos interesses. É evidente. Então, a gente está nessa luta, o presidente Fernando Capês, que é um promotor de origem, especialista, conhece muito bem, especialista, está capitaneando isso junto com a Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo. Então, eu acredito que também possa ser uma solução, ou então, reforçar a cobrança aos nossos deputados federais que possam, dentro dessa competência, agilizar algumas matérias. Modificações na legislação penal. Exatamente. Sem dúvida nenhuma. Deputado, teríamos muito mais a conversar, mas o senhor sabe, somos limitados pelo tempo nessa nova plataforma, são apenas 20 minutos, enfim, mas de qualquer maneira foi muito produtivo. Eu gostaria de agradecer muito a sua presença aqui no Jornal em Foque. Chico, eu que agradeço mais uma vez pela oportunidade, você ainda é uma referência para a gente no jornalismo aqui. Obrigado. E aproveitar esse momento ainda no início do ano para desejar um grande ano para todos nós, que 2016 possa ser um ano muito melhor e que traga aí muita esperança e boas notícias, em especial para a nossa região. Sem dúvida nenhuma. Muito obrigado, deputado estadual Caio França, do PSB, Partido Socialista Brasileiro. Muito obrigado a todos os amigos internautas. Estaremos de volta em mais uma edição na próxima semana do Jornal em Foque. Mais uma vez, muito obrigado e até lá.